아, 일단은 이렇게 미안. 좀더 어떡하냐? 이거 이거. Ele é clear? Olá. Olá, Evelyn. Está na tua mano essa aí? Ah, lá sim, já se mara aí. Ah. Tem uma santa lá, aí, ó. Tem ali, ó, né? Desculpa, moleque, fazer, né? E na tua clear, e na tua clear, pô, né? Ameshika chap chap. Na digital bana. Eh? Asante sana. Amka. Ndio. Sana flower, yote hapo Morogoro. Umeanguka na kamka?